Ajuda. Tem um buraco ali. Tem um buraco ali. Tem um bueiro ali. Tem um bueiro aí, senhor. Não vai pelo canto, não. Vai pelo meio, vai pelo meio. Aqui bem teimosinho, senhor, tá? Aquele patamar não botar, pô. É teimosinho, o patamar não botar. Ainda mais que o carro feito, aí a gente vai aonde?